Sierra Bonita. Eita, bicho. Pensei que era um grande, cara. Pensei que era um grande, cara. E soltar aqui. Pensei que era um grandinho. Primeiro do dia, galera. Pecuinha. Primeirinho. É isso aí. Vai lá. Se Deus dá sorte, o cara vai pegar o grandão. Eita, eu já pescaria só de pirambebas. É só de pirambeba. Só de pirambeba. Só olhando de espreita, né, bicho? Só olhando de espreita, né? Aí, pirambeba tem um monte. Outra pirambeba. Pirambeba tem muito, hein? Caramba, boneca. Foi pra vida. Isso, mas rapaz, tá soltando demais. Calma.
Igual, bonitão. Só mais um, porque eu sou teimoso. Aí, oh, rapaz,
Nem precisa. Promete. E aí, pessoal, mais uma. Atraíram o tucunaré atrás e eu não filmei. Aí, foi pra vida.